Mal raiava o dia e os seus seguidores se aglutinavam naquele torrão. Centenas, milhares, grande multidão, ouvindo Jesus minorar suas dores. Curava aleijados sob mil clamores, leprosos aos corpos vinham restaurar. Cego de nascença passava a enxergar, e as mães com os filhinhos curados aos peitos ouviam Jesus dizer sede perfeitos, palavras do Cristo na beira do mar. Ouviam Jesus dizer sede perfeitos, palavras do Cristo na beira do mar. Este é o Canal do Bem. Somos uma web TV voltada para a arte. Nosso foco é a divulgação da mensagem do bem usando os recursos audiovisuais e a internet para que o melhor conteúdo chegue até você. Sua participação é muito importante. Através das redes sociais, curtindo e compartilhando nossos eventos e nossa programação, você será um colaborador no processo de transformação de nossa sociedade num mundo melhor e mais espiritualizado. Participe também mandando-nos suas sugestões. Faça a sua parte. A do Bem Records and Books orgulhosamente apresenta mais dois lançamentos. 30 anos de dedicação à música espírita. Ao completar Bodas de Pérola do lançamento de seu primeiro CD, Liraucio traz o álbum duplo Trabalhar no Bem. 26 canções selecionadas para nos elevar e nos fortalecer espiritualmente. Uma verdadeira pérola para os nossos ouvidos. Através da sensibilidade do maestro e arranjador Valdir Silva, a do Bem coloca ao seu alcance o CD Florescer, músicas instrumentais que vão auxiliá-lo nos momentos de meditação e reflexão. Do Bem Records and Books, soudobem.lojaintegrada.com.br. Estou guardando o que há de bom em mim para lhe dar quando você chegar. Toda ternura e todo meu amor estou guardando pra lhe dar. E toda vez que você me beijar, a minha vida quero lhe entregar. Cada beijo certo ficarei, que você não vai me deixar. Grande demais foi sempre o nosso amor, mas o destino quis nos separar. E agora que está perto o dia de você chegar,
tudo o que há de bom vou lhe entregar. Só vejo a hora de você chegar. Pra todo meu amor poder mostrar. Mas quando eu de perto te olhar, não sei se vou poder falar. Leirácio na guitarra, deixa. Boa noite, meus irmãos amados, meus amigos queridos. Estamos iniciando mais uma live diretamente do Estúdio do Bem, na Moca, São Paulo. Terra que tá frio pra chuchu. Grande demais foi sempre o nosso amor. Mas o destino quis nos separar. E agora que está perto o dia de você voltar, o que há de bom vou lhe entregar. Só vejo a hora de você chegar. Todo meu amor poder mostrar. Mas quando eu de perto te olhar, não sei se vou poder falar. Estou guardando o que há de bom. Quando você chegar, estou guardando o que há de bom em mim. Viva, viva! Lembrando dos VIPs pra você. Aê! Muito boa noite, meus irmãos amados, meus amigos queridos. Canal do Bem entrando no ar com mais uma sexta musical. E hoje com esse nosso querido amigo aqui que já disseram, né? Já disseram. O homem é show, Gerson Show. Gerson Show Gonçalves. E aí, Gerson, tudo bem? Tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. Que beleza. Você tá com a vozinha um tantinho rouquinha aí, né? Mas para cantar diz que a voz rouca dá um... uma fera, é. Mas tem que ser música do Barry White. Tem que ser Barry White. E hoje então é Jovem Guarda. Jovem Guarda, bicho, o tempo todo. E cadê o Roberto? Roberto já aparece aí. Tem um monte de música do Roberto, cara. O povo então vai ficar feliz que só... quer dizer, não é só, né? A Jovem Guarda foi um movimento muito forte, né? Muito legal. Anos 60. Tive o prazer de poder assistir, né? O pessoal fala, nossa, você é velho. Não sou velho, nada. Sou rodado. com os meus 9, 10 anos, poder curtir ao vivo na TV. Você assistia às tardes de domingo. Nossa, era muito legal, muito legal. E pena, Linhão, seu bicho, eu ia vir aqui vestido com a minha jaqueta calhambeque. Oh, cara! Mas tem um bichinho, acho que chama, acho que é caloria que chama. Ah. Encolheu a jaqueta, cara. Caramba, que droga! Encolheu, não, nem o meu braço não entra. Fica dentro do guarda-roupa esses negócios aí. Comeu tudo a minha jaqueta, foi pôr.
parece que ela encolhe, né? Faz um trabalho de encolhimento. Isso, encolhe todo o pano. Encolhe o tecido, tudo, e aí não cabe mais na gente. E o coisinho que eu carregava aqui também no pescoço também sumiu. Brucutu. Um brucutu. É. Então vai ser legal. Para quem foi da época, vai lembrar. Quem não foi, vai ver que é tudo musicão. Ritmos gostosos, letras inocentes. E vamos que vamos. As letras eram inocentes, mas a gente fazia umas versão cabeluda. Nossa, nem fala. Nem fala. Ora lá, vamos cantar. É a nossa sexta musical. Sextou no Canal do Bem. Quem lembra dessa? Canta junto daí de onde você estiver, hein? O homem hoje é sertanejo, mas não era. Se você pensa que meu coração é de papel, não vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu e sofre como eu. O que fazer chorar assim a quem lhe ama? Se você pensa em fazer chorar a quem te quer, a quem só pensa em você. Um dia sentirá que amar é bom demais. Não jogue o amor ao léu, meu coração que não é de papel. Por que fazer chorar? Por que fazer sofrer? Um coração que só lhe quer. O amor é lindo, eu sei, e todo eu lhe dei. Você não quis, jogou ao léu meu coração que não é de papel. Liraço no teclado, teclado Giannini. O que fazer sofrer? Chorar um coração que só lhe quer. O amor é lindo, eu sei, e todo eu lhe dei. Você não quis, jogou ao léu meu coração que não é de papel. Não é, não, não, meu coração que não é de papel. Não é, não, não, meu coração que não é de papel. O Chicão disse que essas músicas não são do tempo dele, mas ele lembra de todas. É isso aí. Aposto que ele viu isso. Ele viu nos escritos do pai dele, né? Deixou escrito lá. Eu acho, eu tenho quase certeza. Olha lá, tô vendo? Não é do meu tempo, mas eu lembro de todas. Todo mundo fala isso aí. Ai, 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 ai. Também não é do meu tempo, não. Boa noite, Chicão. Obrigadão por estar comigo. Mas tinha uns discos velhos antigamente lá em casa e eu ficava ouvindo. É isso. Meu carro é vermelho, não uso espelho pra me pentear. Botinha sem meia, e só na areia eu sei trabalhar. Experimenta, sei que vai gostar. Meu carro é vermelho, não uso espelho pra me pentear.
botinha sem meia, e só na areia eu sei trabalhar. Cabelo na testa, sou o dono da festa, pertenço aos 10 mais. Se você quiser experimentar, sei que vai gostar. E quando eu apareço, o comentário é geral. Ele é o bom demais. Ter muitas garotas para mim é normal. Eu sou o bom entre os 10 mais. Liraço no saxofone. É mole. O cara toca todos os instrumentos aqui no fundão. Não uso espelho pra me pentear, botinha sem meia, e só na areia eu sei trabalhar. Cabelo na testa, sou o dono da festa, pertenço aos 10 mais. Se você quiser experimentar, sei que vai gostar. Quando eu apareço, o comentário é geral. Ele é o bom demais. Ter muitas garotas para mim é normal. Eu sou o bom entre os 10 mais. Au! Que eu posso fazer? Elas vivem a dizer. Eduardo Araújo! Viva, viva, viva! Ele mora lá em Cotia. É. Mas o Gerson. Ué. O cabelo. O cabelo na testa já foi, né? Ô, oh, faz tempo. Agora não pertence nem aos 2 mais, quanto mais aos 10. Hein? O é. Cabelo na testa faz foi. Tempo, hein? Faz. De tanto trabalhar na areia debaixo do sol. Sei, sei, sei. Conta outra, conta outra. É. Você usava cabelo como naquela época? Então, não. Eu, na época mesmo, do Jovem Guarda, eu tinha 10 anos de idade, uhum. Né? Então, depois de 14, 15 anos, meu cabelo era meio parecido com o do Sidney Magal. Enroladão, passava a mão, não passava pente, nada. Eu também, gozado. Ficava todo encaracoladinho. Também. Encaracolado. O pessoal dizia que era cabelo de anjo. Só o cabelo. O resto. O resto é igual a fita. Eu diria pra você que eu sou terrível. Quem que não é, bicho? Eu sou terrível e é bom parar e desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho, o que eu sou e o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer que ponho mesmo pra derreter. Estou com a razão no que digo, não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível e é bom parar, porque agora vou decolar. Não é preciso nem avião, eu voo mesmo aqui no chão. Eu sou terrível, vou lhe contar, não vai ser mole me acompanhar. Garota que anda do meu lado, vai ver que eu ando mesmo apressado. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível. Eu sou terrível.
Eu sou terrível e é bom parar. Que desse jeito me provocar. Você não sabe de onde eu venho, o que eu sou e o que tenho. Eu sou terrível, vou lhe dizer que ponho mesmo pra derreter. Estou com a razão no que digo, não tenho medo nem do perigo. Minha caranga é máquina quente, eu sou terrível. Eu sou terrível. Eu sou terrível. Viva! É, linda demais! Antes fosse, hein, terrível. Robertão, Roberto Carlos. Viva! O rei da Jovem Guarda. Lindo, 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 lindo. Viva, viva, viva. Regina Moreira. A Regina chegou agora. Tá gostando das poesias. A Regina, ela é daquela época, eu acho, né? Ô, Regina, você curtiu o Jovem Guarda? O Antônio, eu sei que curtiu. Quem curtiu, manda um joinha aí pra gente, hein? O Antônio, vamos, eu sei, lá, que curtiu. Ô, Vanderlei Cardoso, hein? É mesmo? É bom, hein? Lembram dessa também, hein? Vamos lá. Parece que eu sabia que hoje era o dia de tudo terminar. Pois logo notei quando telefonei pelo seu jeito de falar. Eu nunca pensei quem eu tanto amei fosse assim me desprezar. Mas o mundo é grande, vou nem sei pra onde alguém há de me amar. Já que terminamos, só resta agora o adeus final. Te amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Demais, ser um bom rapaz foi o meu mal. Que hoje era o dia de tudo terminar. Pois logo notei quando telefonei pelo seu jeito de falar. Eu nunca pensei quem eu tanto amei fosse assim me desprezar. Mas o mundo é grande, vou nem sei pra onde alguém há de me amar. Já que terminamos, só resta agora o adeus final. Te amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Te amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Leirálcio no nosso teclado, Giannini. Já que terminamos, só resta agora o adeus final. Te amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Te amar demais, ser um bom rapaz, foi o meu mal. Viva, viva, viva! Viva, viva!
Obrigado. Grande Gerson. Vamos fazer um intervalinho e você tomar uma aguinha? Timbora. Aí a gente volta já. Saiam daí, fiquem aí. Estamos de volta diretamente do estúdio do Bem na Moca em São Paulo, na nossa sexta musical hoje especial, Jovem Guarda. E aí, bicho? Tudo bem, bicho? Oh, joga o topete aí, Gerson. Olha a imagem de todos os rapazes aí. Todos eles têm topete, ó. Todo mundo. Todos eles têm topete. O Roberto, agora, Erasmo, vem cá. O Vanderlei, o Rony. Olha o topete do Ronivon. O cabelo do Roberto Carlos é meio meia boca, hein? Então, é cheio de buraco, minha. Ah, não. Olha o Erasmo aí, ó, que bonitão o cabelo dele, ó. É. Vanderlei Cardoso. Eu também já. Todo mundo já foi bonito um dia. E o príncipe? É. O príncipe Ronivon. O Roberto era o rei e Ronivon era o príncipe, né? Isso aí. Dragão ninguém quer ser, né? Bruxa ninguém quer ser, né? Não, né? Eu, hein? Na verdade, eu era, né? Na verdade, eu era. Sabe quem é que está acompanhando a nossa live aqui? Quem é? É o Mário Melli. Sério? Conhece o Mário Melli? Conheço. Ele vive pedindo música italiana, mas hoje é Jovem Guarda, não tem música italiana em Jovem Tudo Guarda. Tudo bem, Mário? Hoje é dia de Jovem Guarda, Mário, não tem Jovem Guarda com música italiana. Ah, você vê aí, Lirão, se você quiser dar um prestígio para ele, a gente traduz uma na hora aí para ele. É? Opa! Será? Não. Hoje é dia de Jovem Guarda, não começa, não. Não começa, não. Tem Jovem Guarda em todos os países que tiveram. Né? Ah, não, mas Jovem Guarda é um movimento exclusivo do Brasil aqui. É isso aí. É exclusivo nosso. Não tem italiano, americano, japonês, não. Hoje é música Jovem Guarda. Se você pegar quase todas as músicas da Jovem Guarda, o que que era? Versão de música americana. Então vamos de uma aqui. Timbura. Mario, curte aí, hein? Vai no idioma original, per tutti.
c'era un ragazzo che come me amava il Beatles, i Rolling Stones, girava il mondo, veniva dagli Stati Uniti d'America. Non era bello, ma accanto a sé aveva mille donne, se cantava Help a Ticket to Ride, Oh Lady Jane, Oh Yesterday. Cantava Viva la Libertà, ma ricevette una lettera, la sua chitarra mi regalò, fui richiamato in America. Stop con Rolling Stone, stop con i Beatles, stop, gli han detto va nel Vietnam, spara al Vieticon. Ta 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 ta. A versão mais suavona, né? Aqui foram os incríveis que trouxeram. C'era un ragazzo che come me amava il Beatles, i Rolling Stones, girava il mondo, ma poi finì a far le guerre nel Vietnam. Capelli lunghi non porta più, non suona la chitarra, ma uno strumento che sempre dà la stessa nota, ratatata. Noi non hai più amici, noi non hai più fan, vede la gente cadere giù, nel suo paese non tornerà, adesso è morto nel Vietnam. Stop con Rolling Stone, stop con i Beatles, stop, un cuore più non è mai, ma due medaglie o tre. E aí, Mário, tá vendo como ele acha? Ele achou música italiana na Jovem Guarda. Vou te contar. Espero que tenha ficado contente, hein? Vou te contar, hein? Viva! A versão original de Um Garoto Como Eu. E Claudio Baglioni. Eita, nossa, viu? Vou te contar, viu? Vou te contar. Só para agradar o Mário, esse povo faz essas coisas, hein? Eu, hein? Então vai lá, beijo. Bom, já que você começou aí já com a música italiana, então vamos fazer uma seleção aqui de Roberto? Vamos fazer, Roberto. Vamos fazer o rei, então? Sim, vamos embora. Vou juntar aqui o Roberto e a gente vai aqui de... É? Essa é uma das muitas histórias que acontece comigo. Primeiro foi Suzy quando eu tinha lambreta. Depois comprei um carro, parei na contramão. Mas tudo isso sem contar o tremendo tapa que eu levei com a história do Splish Splash. Mas
Mas essa história também é interessante. Mandei meu Cadillac pro mecânico outro dia, pois há muito tempo um conserto ele pedia. E como vou viver sem um carango pra correr? Meu Cadillac, bibi, quero consertar meu Cadillac. Com muita paciência um rapaz me ofereceu um carro todo velho que por lá apareceu. Enquanto o Cadillac consertava eu usava o Calhambeque, bibi, quero buzinar o Calhambeque. Saí da oficina um pouquinho desolado, confesso que estava até um pouco envergonhado, olhando para o lado com a cara de malvado. Calhambeque, bibi, buzinei assim o Calhambeque. Logo uma garota fez sinal para eu parar, e no meu Calhambeque fez questão de passear. Não sei o que pensei, mas eu não acreditei. O Calhambeque, bibi, o broto quis andar no Calhambeque, bibi, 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 bibi. E muitos outros brotos que encontrei pelo caminho falavam que estouro, que beleza de carrinho. E fui me acostumando e do carango fui gostando. O Calhambeque, bibi, quero conservar o Calhambeque, bibi, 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 bibi. Mas o Cadillac finalmente ficou pronto, lavado, consertado, bem pintado, um encanto. Mas o meu coração na hora exata de trocar. Bip, bip. Ah. O Calhambeque, bibi, meu coração ficou com o Calhambeque. Bem, vocês me desculpem, mas agora eu vou embora. Existem mil garotas querendo passear comigo, mas é tudo por causa daquele Calhambeque, sabe? Vai! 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 Aê, essa é a marca registrada. É, o rei fazia dessas. É. O rei fazia dessa. Eu, hein? E você precisa ver a música que pediram para você cantar aqui. Binho, qual é? Deixa quieto. É, quem lembra dessa aqui? Eu poderia imaginar e explicar o que me aconteceu. Cupido me flechou sem eu sentir. Perdidamente eu me apaixonei. Agora não consigo mais dormir, pensando nesse amor que lá deixei. Habibi, habibi, halá. Se nada mudar no ano que vem, vou voltar pra ver meu bem. Oh,
encher. Pra ver meu bem, a Índia vou voltar. Pra ver meu bem, a Índia vou voltar. Pra ver meu bem. Alô, atenção. Essa é velha, hein? É, rapaz, é, rapaz. Brega, brega, brega. É, não, mas é, hoje chama brega, né? É, mas, então, mas era é, puta, musicão. Mas o brega chique, né? Brega com nexo. Com anexo? Anexo. Ah, meu papai, é bom e demais. E agora teremos o Watson. É, aquela do tapa na cara. É, que eu falei no Kalian Bank, sabe? É. Eu falei? Pois é. Mas tem a história do Splin Splash. Splin Splash fez o beijo que eu dei nela dentro do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo quer saber do beijo que eu dei nela, fez barulho sem querer. Yeah! Splin Splash. O tapa que eu levei dela dentro do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava apanhando. Agora lá em casa todo mundo vai saber que o tapa que eu levei fez barulho e fez doer. Yeah! Splish splash. Todo mundo olhou, mas com água na boca ninguém mais ficou. Yeah! Fez o beijo que eu dei nela dentro do cinema. Todo mundo olhou me condenando só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo vai saber que o beijo que eu dei nela fez barulho sem querer. Yeah! Splin Splash. Todo mundo olhou, mas com água na boca muita gente ficou. Yeah! Splish Splash! Viva, viva! Obrigado! Splish Splash! Muito bom! Tá fluindo, hein? Tá mesmo? Cês? Tá fluindo, hein? Tá tranquilo? Tamo fluindo. Ah, essa canção que você vai cantar agora tem uma história comigo, né? É, foi a primeira música que eu aprendi a cantar e eu cheguei para minha avó, aliás, a minha bisavó, Dona Maria, uma índia lá de Mogi das Cruzes, uma tribo lá de Mogi. E aí eu cheguei para ela e falei, vó, olha a música que eu aprendi. E foi essa aqui.
E tem aquela parte que fala do inferno, né? Que eu quero que vá tudo pro inferno. Aí eu falava para ela, vó, mas não é a senhora que vai pro inferno, não. É a música, viu, vovó? Todo mundo menos a vovó do Lirácio, bicho. Todo mundo vai pro inferno, menos a vó. De que vale o céu azul e o sol sempre a brilhar, se você não vem e eu estou a lhe esperar? Só tenho você no meu pensamento, e a sua ausência é todo o meu tormento. Quero que você me aqueça nesse inverno e que tudo mais vá pro inferno. De que vale a minha boa vida de playboy se entro no meu carro e a solidão me dói? Onde quer que eu ande, tudo é tão triste. Não me interessa o que de mais existe. Quero que você me aqueça nesse inverno e que tudo mais vá pro inferno. A vovó não! Não suporto mais você longe de mim. Quero até morrer do que viver assim. Só quero que você me aqueça nesse inferno e que tudo mais vá pro inferno. E que tudo mais vá pro inferno. Que coisa maravilhosa. Bons tempos, bons tempos. Tempo bom, tempo bom. Tempo bom, Lele, não volta mais. Não retorna più. Saudade de outros tempos iguais. É isso aí. Lembra do velho Leleco? Grande. E ai, ai. Assim, né? Batucando e tchum. É, tempo bom. E aquele monte de gente atrás, né? É. O Mário pediu outra música aqui, né? Sério? É, porque existe uma versão dela em italiano. Mas, não
sei. Não, mas é. Não, vamos na versão em português? É, melhor, né? Eu acho, né? Aquela lá, ó, eu sabia de cor, né? Se não. Essa minha vida é mesmo de amargar. Só mesmo num telhado, aos outros desacato. Eu sou o negro gato. Eu sou o negro gato. Minha triste história vou lhe contar. E depois de ouvi-la sei que vão chorar. Há tempos eu não sei o que é um bom prato. Eu sou o negro gato. Eu sou o negro gato. Tenho para viver, sete chances tenho para vencer. Mas se não comer, acabo num buraco. Eu sou o negro gato. Eu sou o negro gato. Um dia lá no morro, pobre de mim, queriam minha pele para tamborim. Apavorado, desapareci no mato. Eu sou o negro gato. Eu sou o negro gato. Yeah! Viva! Eu sou um negro gato. É, super balanço gostoso essa música, né? É, o ritmo da Jovem Guarda, né? Era um ritmo bem... sempre para cima, sempre alegre. Né? Não tem uma música de Jovem Guarda pois que é. Seja depressiva, que seja para baixo. Né? É. Então, as jovens tardes sim. de domingo era um encontro da rapaziada que era sempre alto astral. Né? O movimento hippie apareceu naquela época nos Estados Unidos, né? o festival de Woodstock, né? Que trouxe aí, toda essa linha de pensamento, né? do bem, da paz e amor, bicho. Né? O Roberto assumiu o bicho. Paz e amor, bicho. Sim. O Roberto ficou só com o bicho, né? E ele, tudo para ele era bicho, né, bicho? É. Uma brasa morta, bicho. Tava lembrando aqui, falando, vocês estão ouvindo, não sei se o Marinho está ouvindo, Kim, Bertinho, vai lembrar esse toque de guitarra que o Tutu fazia. O Marinho vai saber, o irmão dele. Com as famosas cordas e encordoamentos da Rod Canarinho. Esse baita sonzão metálico aí estava lá toda hora nas guitarras de Giannini com os acordoamentos. A gente lembra sempre disso aí, não apaga. Memórias ficam sempre, o que é legal, e a gente vai lembrando sempre. E música faz a gente lembrar toda Bom, hora. Antes do próximo intervalo, vamos fechar Roberto Carlos, então? A última do Robertão? Sim, vamos lá, bicho. Bora lá. Bora lá, meu amigo. Eu te darei o céu, meu bem. Procurar por você, meu bem, até lhe encontrar. Mas se você pensar em me deixar, farei o impossível pra ficar. Até eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também.
gostar de outro rapaz que lhe dê amor, carinho e muito mais. Porém, mais do que eu, ninguém vai dar. Até o infinito eu vou buscar. E então eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também. Eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também. Vida eu já te dei, e agora já não sei o que vou fazer. Se te perder eu morrerei. Eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também. Eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também. Céu, meu bem, e o meu amor também. Fiquem aí, não vão embora. É Vapt e Vapt. Viva, gente, gente. Adubem Records and Books orgulhosamente apresenta mais dois lançamentos. 30 anos de dedicação à música espírita. Ao completar Bodas de Pérola do lançamento de seu primeiro CD, Liraucio traz o álbum duplo Trabalhar no Bem. 26 canções selecionadas para nos elevar e nos fortalecer espiritualmente. Uma verdadeira pérola para os nossos ouvidos. Através da sensibilidade do maestro e arranjador Valdir Silva, Adubem coloca ao seu alcance o CD Florescer, músicas instrumentais que vão auxiliá-lo nos momentos de meditação e reflexão. Adubem Records and Books, soudubem.lojaintegrada.com.br. Tchau.
Estamos de volta diretamente do Estúdio do Bem, na Mooca, em São Paulo, nesta noite de sexta-feira, relembrando os bons tempos da jovem. A jovem guarda. Cara da turma aí, Rony Von, Silvinha, Eduardo Araújo, Gerra Adriane, Martinha, Roberto Carlos, Vanderleia, Erasmo e Vanderlei Cardoso. Gente do bem, gente boa. Vocês lembrarem aí. Gente boa. Deixa eu te falar aqui, Gerson, o pessoal que está acompanhando a nossa live, né? Vamos lá. A primeira coisa, deixa eu falar aqui um superchat. Aqui, ó. Acabamos de receber um superchat do Chicão, R$50. Obrigado, Chicão. Não, o Chicão agora merece, né? Merece aí. Obrigado. Valeu, Chicão. Chicão, superchat aí, valeu. É isso aí. Obrigado. Você também pode ajudar, acho que o Canal do Bem aí com o superchat, né? No valor que você quiser aí. Chicão fez R$50. Você não precisa fazer R$50, não. Pode fazer R$49, né? Então, o pessoal que está acompanhando a live, né? O Mário Ângelo Melli, já falamos dele. A Maria Aparecida. Conhece a Maria Aparecida? A sogra. Bátio. A Lilian Rodrigues, está lá na Flórida. Minha mana. E aí, Lilian? A Lilian que tem o um nome, né? Por causa da Jovem Guarda, né? Isso. Você era o Leno e ela era a Lilian. Mais ou menos isso. Ela contou aqui essa história aqui. Isso aí. Ela contou. O nosso querido Chico Kardec também está por aqui. Boa noite, Chicão. Obrigado aí. Pelo apoio de sempre, que você sempre nos dá. Também aqui o Marcos Arthur Ulbrecht. Marcos Arthur Ulbrecht. Está lá no Facebook. Oba, oba. Marcos. Obrigado aí pelo carinho, viu? O nosso querido amigo Dinho do GEAP. O Dinho e os seus 3 likes, assim como o Mário, também dá 3 likes, sabe? O pessoal tem 3 contas, ele entra numa conta, dá o like, entra na outra, dá o like, ele entra na outra, dá o like. Então são 6 likes garantidos aí. Igual do Dinho e do Mário. Eu tirava 3 para... Uma das 3 ia servir, né? Não perde, é isso aí. Ai, ai, ai. Muito bom. O Elias Lobianco. Elias, meu amigão, viva. A Regina Moreira também está aí. O Antônio Moreira, obviamente, está do ladinho, né, Regina? É isso aí. Lá em Itaim Paulista, nosso casal lindo, amigos. Ela disse que curtiu muito, que tinha um parque de diversões. Eu também me lembro, eu morava ali na Vila Lília, ali, Nitroquímica, na Vila Nitroquímica, ali atrás do Mercado Municipal de São Miguel. Uhum. E um pequeno circo foi montado ali, onde hoje é o Açaí, ali em frente ao Dario de Queiroz. Ali era um prédio, era um terreno vazio. Hoje tem o prédio do Açaí. O primeiro Açaí foi construído ali. E tinha sempre um circo ali, ficava tocando essas músicas até o circo começar, é verdade. Pedia dedicatória. Era bem legal. A Irene Silva também está conosco aqui. Viva! Boa noite, povo lindo, que maravilhoso, que saudade. Cantei muitas dessas músicas na minha infância. Obrigado, Irene. Valeu. Que mais? Aqui, tentando não repetir nome, né? Porque o pessoal escreve bastante, legal. Adel, nossa amiga Maria Santana, lá do NASCE, Núcleo de Assistência Social Casa da Esperança. Também está aqui a Mônica Vasconcelos. A Mônica também faz umas lives cantando. Jovem Guarda, ela também canta bem. Ela canta e toca no violãozinho dela lá. É bom demais. Também está aqui o Ronaldo Roná. É isso aí, meu cunhadão. Cunhado? Lá de Caraguatachuva. O cunhado, o like é bom. Ele, não é porque o Gerson é seu cunhado que você não vai dar o like, né? Não, mas ele é músico. Ele toca e canta super legal. E por que não traz ele aqui também? Pode trazer qualquer dia. Ronaldo, vem aqui. A gente tira o Gerson e põe você. Mas aqui é uma apresentação. Está aqui também a Gilvanete Lima. Ei, Gil, valeu, obrigado. Ai, ai, o Dinho disse que está recordando o tempo que ele sonhava em ser DJ. Hoje ele é DJ, né? Mas ele sonhava em ser DJ. Naquela época era Não tinha as facilidades que tinha hoje, não. Era dois LPs e duas vitrolas. Era
Eu fazia as minhas mixagens na fita cassete. Então, também. Eu fazia muita mixagem em fita cassete. Ficava bom, viu? Eu era bom nisso. A Lilian disse, como sempre, o Gerson interpretando brilhantemente as canções. É, né? Depois eu mando aí um superchat para você. A Rosana de Farias, ela disse, amigo, vem cantar no Bezerra de Menezes, lá no Jardim das Oliveiras. Ele não canta música espírita, viu, Rosana? Ele só canta música normal. Rosana, não vai na onda desse homem. E aí, um dia, qualquer coisa, entre em contato. Eu fico zoando. Assim, eu gosto de zoar, viu, Rosana? A Rosana me conhece muito bem. O Bezerra de Menezes era uma das casas que eu e meu pai trabalhávamos lá no Jardim das Oliveiras. É, e nós ajudamos a construir o prédio. Né? Nós estávamos, naquela época, embaixo havia o núcleo Bezerra de Menezes, depois nós construímos lá em cima o Caminho da Luz. Nossa querida Deolinda, que é a presidente. Né? Muito bom lá. A Luciana Maza, ela pediu filme triste. Aí não, filme triste não, né? A gente falando que as músicas são alegres. Ah. Oh, filme triste que me fez chorar. Eu tenho ela aí no meu conjunto no saco de balas. Aí. A Lilian recordou aqui que era o Almir que queria ser o Leno, pois viu? É. Era não, o Almir. Eu ia até falar, quando você falou que ela disse que era eu, fiquei meio não, assim, não, ela não disse que era você, ela disse que era o irmão. Tá. Né? Ah, não, então, e aí eu joguei você. Meu irmão é mais novo que eu, então eles eram, não vou dizer que tinham idade próxima, mas era mais perto do que eu. Né? Aí ela corrigiu esse idiota aqui, dizendo que era o irmão Almir. É isso aí. E canta muito também, viu? Muito bem. Deixa eu ver lá no Facebook, também tem gente lá acompanhando. A Nilda Lima. Boa noite, Nilda. Um beijão para você. E a nossa querida Ione Prado também está acompanhando aqui, junto do maridão Alberto Centurião. São dois trabalhadores aqui do canal do Bem. Obrigado por estarem conosco aí, viu? Obrigado mesmo, de verdade. Então, tá aí. Vamos, então, para o nosso último bloco? Último bloco. Último brócoli. Oi, pessoal. E desculpa aí se alguém pediu música e tal. Vamos rever o recado. Procura aqui no canal, entrar lá no Facebook do canal. Vocês já viram aí que tem o Facebook, os contatos, né, do Canal do Bem. Pede lá a sua música. Mês que vem eu vou estar aqui de novo. Aí dá tempo da gente preparar. Beleza? O Gerson vem uma vez por mês cantar pra gente. Então vocês podem pedir com antecedência, né? Já definiu qual vai ser o tema da próxima live? Ainda não. Ainda não? Ainda não. Mas se alguém. Aí que tá. Que nem hoje, Jovem Guarda. Mas se alguém tivesse pedido um samba, sei lá eu, né? Por exemplo, a gente injetaria aí no meio, por que não? Né? Não teria problema, seria para atender um pedido prévio, o que às vezes não dá é para fazer. Ah, mas vai no ritmo da chuva que é melhor, vai. Aí eu vou, meu resfriado vai piorar. Olho para a chuva que não quer cessar, nela vejo meu amor. Essa chuva ingrata que não vai parar pra aliviar a minha dor. Eu sei que o meu amor pra muito longe foi com a chuva que caiu. Ó, gente, por favor, pra ela vá contar que o meu coração se partiu. Chuva, trago meu benzinho, pois preciso de carinho. Diga a ela pra não me deixar triste assim. O ritmo dos pingos ao cair no chão só me deixa relembrar. Tomara que eu não fique a esperar em vão por ela que me faz chorar.
trago meu benzinho, pois preciso de carinho. Diga a ela pra não me deixar triste assim. O ritmo dos pingos ao cair no chão só me deixa relembrar. Tomara que eu não fique a esperar em vão por ela que me faz chorar. A chuva trago meu amor, chove chuva trago meu amor. A chuva trago meu amor, chove chuva trago meu amor. A chuva trago meu amor, chove chuva trago meu amor. Esse era o Demetrius. Ritmo da Chuva, versão tranquilamente deve ser de Rossini Pinto. Essa versão. Ele fazia acho que umas 18 por dia. Era uma máquina de música. Uma máquina de fazer versão. Isso é... Erasmo Carlos. Timbora! Agora vai falar um monte de nome de gente da Jovem Guarda. Vejam só que festa de arromba. No outro dia eu fui parar. Presentes no local, o rádio e a televisão. Cinema, mil jornais, muita gente, confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão estava de amagar. Hey, hey, que onda, que festa de arromba. Logo que eu cheguei notei Rony Corde com um copo na mão. Enquanto Trini Lopes bancava o anfitrião, apresentando a todo mundo Meire Pavão, Liralcio e Cleide de Lizia. E apagaram o broto que do prato não saía. Hey, hey, que onda, que festa de arromba, viva! Renato e seus Blue Caps tocavam na piscina, The Clever no terraço, Jet Blacks no salão. Os pés de cabeleira não podiam tocar, enquanto a Rosemary não parasse de dançar. Mas vejam quem chegou de repente, Roberto Carlos com seu novo carrão. Enquanto Tony e Demetrios fumavam no jardim, Sérgio e Zé Ricardo esbarravam em mim. Lá fora um corre-corre, os brotos do lugar. Era o Ed Wilson que acabava de chegar. Hey, hey, que onda, que festa de arromba. Seus bookcaps tocavam na piscina, The Clever no terraço, Jet Blacks no salão. Os belos de cabeleira não podiam tocar, enquanto a Rosemary não parasse de dançar. Mas vejam quem chegou de repente, Roberto Carlos com seu novo carrão. Enquanto Tony e Demetrios fumavam no jardim, Sérgio e Zé Ricardo esbarravam em mim. Lá fora um corre-corre, os brotos do lugar. Era o Ed Wilson que acabava de chegar. Hey, hey, que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. De madrugada, quando eu já ia embora, ainda tava chegando muita gente. The Jordan, Golden Boys, Trio Esperança, Rossini Pinto, falei dele, né, caramba? Até o Simonal, Jorge Ben. E trouxe o Jair Rodrigues. Aê! Viva! Lembraram um monte de gente, né? E esse aplauso vai também pra Lilian, que acaba de fazer um super chat de R$19,99. A diferença é que esse R$19,99 é em dólar. Vezes 5. Vê a cifra ali na frente. É dólar. Obrigado, Lilian. Obrigado. Beijão, viu? Um beijão gigantesco para você. Nossa senhora, que legal. É questo. Grazie tanto, prego. Prego. Prego.
Quem que a gente falando falou? Em Renato e seus que Blue Caps. Tocando no jardim? Renato e seus Blue Caps. Vamos lá. I still have no better. Deixa essa boneca, faça-me um favor. Deixa isso tudo e vem brincar de amor. De amor. Lembre-se que existe por aí alguém, e tão sozinho vive sem ninguém. Sem ninguém, sem ninguém. Menina linda, eu te adoro. Ah. Oh, oh, oh. To be my, you're gonna say you love it too. Oh, meu bem, lembre-se que existe por aí alguém. Inácio! Oh, meu bem, lembre-se que existe por aí alguém que tão sozinho vive sem ninguém, sem ninguém, sem ninguém. Adoro, menina pura como a flor. And when I ask you to be mine, you're gonna say you love it too. O nosso amor, o nosso amor. O nosso amor, o nosso amor, o nosso amor. Aê! É, Gerson, yeah. Gerson. Ô Gerson. Ué. Vamos negociar, vai. Vamos negociar. Vamos negociar, vai. Vamos negociar. Você não contou nenhuma dele, vai. Vamos negociar. Vai ou não vai? Vai. Se o tom não for muito alto, acho que não é, né? Porque o resfriado... Essa aqui quase me pegou. Ah, vai. Faltou... Vai, você não cantou nenhuma do Príncipe, faltou vai. Você aqui. Cantou um monte do Rei, nenhuma do então, Príncipe. Então vamos lá, hein? Se eu souber... Bora lá, vai. Vamos lá. Vamos negociar, vai. Se o maestro não me... Não me... Ah, alô, Príncipe! Hoje eu acordei com saudade de você. Beijei aquela foto que você me ofertou. Sentei naquele branco da pracinha só porque foi lá que começou o nosso amor. Senti que os passarinhos todos me reconheceram e eles entenderam toda a minha solidão. Ficaram tão tristonhos que até emudeceram. E aí então eu fiz essa canção. A mesma praça, o mesmo banco, as mesmas flores, o mesmo jardim. Tudo é igual, mas estou triste porque não tenho você perto de mim. Beijei aquela árvore tão linda onde eu, como meu canivete, um coração eu desenhei. E
escrevi no coração meu nome junto ao teu, ser seu grande amor, então jurei. O guarda ainda é o mesmo que um dia me pegou, roubando uma rosa amarela pra você. Ainda tem balanço, tem gangorra, meu amor, crianças que não param de correr. A mesma praça, o mesmo banco, as mesmas flores, o mesmo jardim. Tudo é igual, mas estou triste, porque não tenho você perto de mim. Aquele bom velhinho pipoqueiro foi quem viu, quando envergonhado de namoro eu lhe falei. Ainda é o mesmo sorveteiro que assistiu ao primeiro beijo que eu lhe dei. A gente vai crescendo, o tempo passa e nunca esquece a felicidade que encontrou. Sempre vou lembrar do nosso banco lá na praça, foi lá que começou o nosso amor. A mesma praça, o mesmo banco, as mesmas flores, o mesmo jardim. Tudo é igual, mas estou triste, porque não tenho você perto de mim. A mesma praça, você, o mesmo banco, as mesmas flores, o mesmo jardim. Tudo é igual, mas estou triste, porque não tenho você perto de mim. Porque não tenho você perto de mim. Viva Rony Bon! Prestou? Prestou! É, prestou. Entrou na negociação aqui e deu certo, prestou. Hein? Deu oh. certo, hein? Ó, oh. ó, oh. oh, homem! Deu certo! Ó, oh, homem! Oh, homem. Muito bem, tá muito bem! Tá fazendo uma carinha de biquinho, né? É! E continua trabalhando aí na TV, né? Firme, hoje tem um programa forte. Dele na internet, né? Ele saiu da Gazeta, não está mais na Gazeta. Firme, forte. Tem um programa de manhã na Bandeirantes e também na internet. Eu sou fã do Rony. Passa toda a pinta de ser um cara bem legal e... Eu sou muito fã do Rony. De uma cultura ímpar. Eu sou muito fã do Rony Von. É isso aí. Então, meu querido amigo, tudo que é bom tem um final, né? Tudo tem um finalzinho. Eu quero agradecer você. Até que foi legal, Lirácio. Foi bom. Obrigadão pela segredos profissionais de cantores. Olha, que salvou essa noite aqui. É, ele chegou aqui bem baleadinho. Tá brabicíssimo. Chegou bem baleado, mas aí a gente deu um jeitinho. É isso aí. Simples. É isso então, aí. Meus amigos, minhas amigas... Obrigado pelo carinho a todos obrigado. Que participaram aí da nossa live. Obrigado, né? Obrigado. Aqueles que fizeram o superchat, gratidão. Amanhã o programa Fonte Cristalina estará com o nosso querido Alexandre Paredes, lá do Rio de Janeiro. Alexandre, que hoje mora em Brasília, mas ele é carioca, e estará conversando lá com a Lilian Zigrossi do programa Fonte Cristalina. E domingo tem o programa A Recuperação, às 19 horas, falando sobre as questões da dependência química. Eu convido vocês a estarem conosco. Um grande beijo, gratidão. E o nosso querido Gerson vai fazer a saideira também com o Renato e os seus caps azuis. Meus amigos judeus, Shalom, que passe logo isso daí, esse inferno. Abraço para todos. Tchuc, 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 tchuc. Maestro, vamos lá. Feche os olhos e sinta um beijinho agora de alguém que não vive sem você. Que não pensa.
desse mundo. Parece, querida, que está dentro do meu coração. Por favor, queridinha, divida comigo um pouco da minha paixão. Coisa linda, coisa que eu adoro, a gotinha de tudo que eu choro. Vou trocar e não resisto, hein? Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'd always be true. Que vem todo mundo aqui comigo de novo. Obrigado, bom fim de semana. Obrigado, gente. Obrigadão. Obrigadão, obrigadão, obrigadão. Beijo, beijo, beijo. Beijo, beijo, beijo pra todo mundo. Viva! Que a gente tenha sempre muito para lembrar e curtir. Abraço, gente. Bom fim de semana para todo mundo. Este é o Canal do Bem. Somos uma web TV voltada para a arte. Nosso foco é a divulgação da mensagem do bem usando os recursos audiovisuais e a internet para que o melhor conteúdo chegue até você. Sua participação é muito importante. Através das redes sociais, curtindo e compartilhando nossos eventos e nossa programação, você será um colaborador no processo de transformação de nossa sociedade num mundo melhor e mais espiritualizado. Participe também mandando-nos suas sugestões. Faça a sua parte.